Beleza, pessoal? Seja bem-vindo ao canal, vem fazer parte da família, já deixa aquela famosa voadora no like e se puder tá compartilhando esse vídeo nos seus grupos e redes sociais com todos os seus amigos, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando aí por dentro de tudo sobre o ETS 2, beleza? Bora tá compartilhando os canais parceiros aí, como de praxe, os canais parceiros você encontra ali nos cards, rapaziada. Fica enfileirado ali do lado direito, então visita os canais, olha seus conteúdos, se tá gostando, já se inscreve, senta a voadora no like, pra tá fortalecendo os canais parceiros aí do Magrão. Sem mais delongas, porque o tempo já sapucaí é grande, rapaziada. Bora tá falando aí sobre esses mods aí, simplesmente sensacional, rapaziada. Trazendo pra vocês aí esse conjuntão aí do final de semana, rapaziada. Mais um conjuntão muito brabo aí, Iveco Highway nessa Bitrain Random linha no 9 eixo, rapaziada. Esse aí é o pack de reboques do AM29. E esse Iveco aqui, rapaziada, é do Rodrigo do canal Hag, beleza? Ele está liberando lá esse molde, rapaziada, especial dos inscritos dele de 7K, fechou? Meus parabéns aí ao Rodrigo, né? Por mais esse mod aí que ele está liberando totalmente free aí para os seus inscritos e a comunidade do ETS em geral, beleza, rapaziada? A edição aqui ficou por conta, né? Os créditos da edição por conta do Romário Cardoso. E quando a edição é Romário Cardoso, aí é brabo, rapaziada. Aí o mod é brabo e é brabíssimo. Você tá doido? Rapaziada, eu vou estar falando aí um pouco desse Iveco, né? Mas antes, se você curtiu aí, se você gostou, se for fazer o download lá desse Iveco do nosso amigo Rodrigo do canal Hag, dá aquela força lá, né, rapaziada? Afinal, ele tá liberando mod free. Então, se puder, né, tá se inscrevendo lá para fortalecer o canal do Hag, né? Comenta lá que veio pelo Magrão. Porque aí bate aquela emoção e a vontade de chorar. Fechou, rapaziada? Dá aquela fortalecida lá, né? Aquela fortalecida lá também, né? Pro AM29. Pois ele está liberando também essa random linha para quem ainda não baixou. Está lá no canal dele, né? E esse Iveco aí, o Hag vai falar tudo sobre ele, né? Todos os opcionais. Ele está levando na oficina e tudo mais. Por isso aqui eu só vou estar dando, né? Um feedback rápido sobre esse molde aí. Que tá fantástico, rapaziada. Enquanto eu mostro esse molde para vocês aí, né?
Eu vou estar batendo os pneus aqui para logo mais eu estar seguindo viagem. Fechou, rapaziada? Se liga aí na qualidade do mod, né? Iveco Railways Trailers, né? Estou aí no motor aí 460 que tá puxando demais, hein? Você tá doido? Se liga aí na qualidade, tanque no inox. Eu coloquei esse redondo aqui, né? Com a cinta pintável. Porém, tem outros tanques lá para você estar conferindo, beleza? O molde top, né? Muito leve, rapaziada. Muito leve mesmo. Rodando aí em qualquer PC, pois o molde está bem otimizado. Se liga aí na qualidade também, né? Dessa Randonlinha 9 eixo. Que tá qualificada demais, rapaziada. Pensa no molde aí qualificado, né? Nos reboques qualificados aí que o AM29 tem editado aí para a comunidade do ETS, né, rapaziada? Os pneus aí, como vocês estão vendo, né, rapaziada? Pensa aí, né, que tá calçado aí o nosso conjunto pneusada nova aí, chique do bacanizado, hein? Estamos aqui no Nova Eldorado, rapaziada. Aqui na região de Jacupiranguinha, né? Sinal aqui, uma fazenda muito top, pois a fazenda não tem nome, beleza? O bairro aqui é bairro Jacupiranguinha. Se liga aí, hein? Que conjunto sensacional, rapaziada. Fala baixo, mas fala muito baixo aí, hein? Vou estar mostrando esse interior por dentro, né? Vou estar desengatando aqui, ó, e puxando esse duto para frente. Vocês vão estar escutando o ronco dele também. Se liga aí. Vou pôr na câmera 2 aqui, ó. Se liga aí, hein? Vou estar mostrando esse interior para vocês. Vocês vão curtir muito esse interior aqui. Pensa num interior qualificado. Foi inteiro texturizado aí pelo Romário, né? As cores aí com certeza escolhida aí pelo Rodrigo, né? Do canal RAG. Tá muito qualificado. Está fantástico, rapaziada. Funcionando aí tudo, né? Todo o painel, né? A parte dos vidros e tudo mais, ó. Vidro elétrico aí funcionando. Se liga. Contragiro ali, rapaziada. É funcional, beleza? Se liga. Laberão aqui, hein? Unidos pela fé. Foguinho aqui, rapaziada. Tal das cinco Marias, né? Fica por conta aqui da letra O, beleza? Do seu teclado, ó.
Tá aí, rapaziada. Se você curtiu, se você gostou, né, dos modos aí, é novo por aqui, já se inscreve, né? Senta aquela voadora favorita aí, compartilha com todos os seus amigos, porque a gente não ganha nada para estar trazendo esses modos aí totalmente free para vocês, beleza, rapaziada? Se você gostou desse conjuntão aqui, né? Se você gostou desse conjunto e nunca rodou com mod na pasta mod aí do ETS2, tem um vídeo aí na descrição ensinando como baixar, instalar e colocar um mod na pasta mod do ETS2, beleza? Depois se destine aí para os canais, né, do Rodrigo, do canal Hag e do AM29, e faça os downloads dos mods, né, que lá eles estão ensinando e falando tudo sobre esses mods aí, como instalar e como não instalar, fechou, rapaziada? Se você viu essa física, né, diferenciada que você viu aí no caminhão, tanto no reboque, é um mod de física, né, aqui do canal QR Magrão. O mod de física está aí na descrição para você, beleza? É só baixar e instalar, né? Não precisa nem estar ativando como prioridade. No vídeo do mod de física eu ensino aí como configurar e deixar do modelo que está aqui no meu ETS. Fechou, rapaziada? Eu vou ficando por aqui, né? Um grande abraço aí do Magrão, aquele quebra-costela. Fique com Deus. Até mais. E fui, garotinhos.